pessoal, tudo bem com vocês? Então, esse é meu primeiro vídeo no canal e meu nome é Jeiel e hoje vou fazer uma receitinha para vocês bem simples, para aquelas pessoas que não têm liquidificador ou preferem bater manualmente, né? Então, vamos lá para a receitinha de hoje. Gente, eu peço que vocês se inscrevam no canal, tá? E deixa o like e ative o sininho. Vamos lá para a receitinha de hoje.